Gostaria de cumprimentar o excelentíssimo presidente Mirim Thomas Otto Corrêa e os seus nomes demais integrantes da mesa diretora, colegas vereadores Mirins, membros do Centro Braille, público aqui presente e aos que nos acompanham pela TVL e pela internet. Um bom dia. Hoje venho falar sobre adoção. Através das reportagens, sabemos que no Brasil existem muitas famílias na fila de espera para adoção. E a primeira pergunta que vem à cabeça é por que então temos tantas crianças esperando ter uma família e um lar? Lendo algumas reportagens, observei que para acontecer a adoção, a criança precisa ter o perfil que o casal ou a família solicitou, o que às vezes acaba dificultando as opções e escolhas. Outro ponto forte é que às vezes as crianças com o perfil ideal acabam tendo irmãos, e a intenção é arrumar um lar para os dois e não separá-los. Muitas dessas crianças acabam passando anos nos abrigos esperando a sua hora chegar. Outras acabam fugindo e procuram uma vida não digna. A demora de alguns processos acaba atrapalhando e eles acabam escolhendo outra vida. Algumas famílias acabam optando pela adoção, pois não podem ter seus próprios filhos por problemas de saúde ou infertilidade. Mas adotam crianças com tanto amor que fica impossível dizer que não são seus. Quantas crianças que tiveram a sorte de ter uma segunda família, alguém que lhes desse estudo, carinho e, sobretudo, respeito? Portanto, antes de assumir qualquer compromisso como este, temos que pensar se estamos prontos para enfrentar desafios. Temos que estar com a consciência bem madura, ciente de que o caminho a percorrer é longo, mas que no final o resultado será maravilhoso e tudo terá valido a pena. Obrigado pela atenção.